E aí, galera, beleza? Prazer. Vou tentar trazer para vocês aqui hoje um tutorial para pegar esse peixinho aqui, ó, que é o Grass Pickerel, sei lá como é que fala esse nome. Esse peixe ele é meio bugado, galera. Vocês vão achar até engraçado as coisas que ele faz quando você tá tentando tirar ele da água, mano. Mas e ele é bem chatinho, assim como o catfish, ele nem sempre bate na isca, tá? Ele é bem chatinho de se pescar. E ele tem um amiguinho aqui também, que é bem parecido com ele, que tem um nome diferente, mas eu acredito que é a mesma raça do peixe, só muda algumas coisinhas. Eu vou mostrar aqui para vocês, vou guardar esse aqui. E o peixe é esse aqui, ó. Esse Chine Pickerel aqui, ó. Tem o Grass Pickerel, que foi aquele que eu acabei de pegar, e tem esse Chine Pickerel aqui, que parece ser parente dele, deve ser primo, primeiro grau. Mas beleza, brincadeiras à parte, vamos lá. Qual isca que eu tô usando? Eu não vou falar para vocês a isca específica, tá, pessoal? Porque eu tô pescando com essa isca aqui, tá dando certo, já pesquei com essa aqui também, ó. Já pesquei com essa aqui, que é a mesma coisa que essa aqui, só muda a cor, né? E ela é um pouquinho maior. Mas é praticamente essas iscas aqui, esses casting aqui, né? Essa aqui deu certo, mas demorou mais para pegar também, tá? Não vou especificar a cor, porque as duas dá certo. Então, às vezes você pega com uma, às vezes pega com outra. Os dois peixes é mais ou menos a mesma coisa. Tá? Então, vou tentar mostrar para vocês aqui como que pesca esse peixe aqui, porque ele é bem complicadinho de pegar. A vara é essa vara de ataque, né? A vara de arremesso longo. A linha eu tô usando a 23, porque depois que eu comprei ela, só uso ela. Ela serve para peixe grande, mas serve para pequeno também. Molinete é esse aqui mesmo. Então vamos lá, sem enrolação. Bora. Bem, primeiro de tudo, vocês estão vendo aqui que é o lugar que a gente está, é aquele que não é o do barquinho, né? Essa região aqui de baixo aqui, ó. Vocês vão entrar, vai sair aqui nessa frente aqui, vocês vão vir para cá e vão entrar no meio da água, aqui, ó. E vai ficar mais ou menos um pouco para trás aqui para vocês terem uma visão um pouco melhor ali da parte de trás. Tá vendo essa árvore morta aqui com uma bife, com uma, esqueci o nome desse V aqui, vou fazer estilingue aqui, tem um nome isso aqui. Então, vocês vão arremessar abaixo dela, tá, pessoal? O que que vai acontecer? Às vezes a linha passa por cima daquela bifurcação ali. Então a linha fica lá para cima. Então o que acontece? Quando você for puxar um anzol, ele vai subir e vai cair na água de novo. Então o ideal é sempre o peixe bater antes de chegar ali. Mas às vezes acontece de não dar certo. Mas se você não quiser ter tanto enrosco, puxa um pouquinho mais para cá, tá? Mas esses peixes ficam bem perto do mato, assim também, igual o Bass, tá? Eu vou arremessar mais ou menos num meio termo ali, ó. Vamos ver se eu consigo puxar esse peixe, porque ele é bem chatinho, galera. Você tem que puxar várias vezes até ele bater, nem sempre dá sorte, tá? E até agora eu não descobri uma maneira melhor de se pegar esse peixe que não seja essa. Então, caso eu descubra, eu falo para vocês. No final do vídeo eu vou comentar também sobre esse peixe. Então, fiquem atentos aí até o final do vídeo, por favor. O sistema para pegar ele é o mesmo do Bass, tá? Arremessa. E como ele é um peixe que não passa mais ou menos de umas 600 gramas, não chega nem a 1 kg, eu tô deixando a fricção um pouco mais alta ali. Você pode deixar até no 4, se você quiser. Se você vê que ele tá brigando demais, está puxando muito, está correndo um risco de arrebentar a linha, se aumenta, tá? Se diminui, mas pode deixar ali até no 4 ali. Vocês vão ver o que que acontece quando vocês pegam ele, galera. Ele é muito bugado esse peixe, muito engraçado, velho. Vou dar uma acelerada no vídeo para não ocupar muito tempo de vocês aí. Aí, bateu. Bateu, mas não fisgou. Tá vendo? Ele é bem chatinho de pegar esse peixe, tá, galera? Nem sempre ele bate. Ele puxa, mas é até difícil fisgar ele. Ele é um peixe que vocês vão ter um trabalhinho aí pra pescar, tá? Não é fácil, não. Não, não fisgou de novo. A segunda vez ele quase bateu de novo, gente. Tá difícil. Vocês estão vendo que ele bate, né? Vocês podem estar achando que é o Bass aí, mas não é o Bass, porque ele... Agora bateu, agora fisgou. E olha que bizarro, galera. Ele vai pular por cima da árvore, fica vendo. Agora não vai, não. Ele foi pra lá. Mas, gente, esse peixe é muito doido. Ele, às vezes, ele pula por cima daquela árvore, ele vem voando pra perto de você.
Vamos tentar pegar outra aqui. Eu quero que vocês vejam o bug, galera. Muito engraçado, velho. O peixe vem voando, mano. Literalmente. Em relação à isca lá, eu falei... Quase bateu. Eu falei que a cor não muda muito, tá, pessoal? Mas eu tô tendo mais chances com a dourada do que a prateada, tá? Então, quem quiser aí usa a dourada, como eu. Mas quem quiser fazer testes aí com a prateada, também pega. Porque eu já peguei, tá? Então, vai fazendo uns testes de isca aí. Qualquer coisa, se vocês descobrirem uma que seja melhor do que essa que eu estou usando, deixa aí nos comentários. Porque até agora eu não descobri uma isca específica pra esse peixe. Várias iscas dá certo, tá? Algumas demoram mais, outras demoram menos. Então, a melhorzinha que eu achei até agora foi essa aqui. Tá batendo mais. Só que como eu falei, ele é meio complicadinho de capturar. Deu errado. Ele é meio complicado de capturar porque ele... Como vocês viram, o lugar é meio ruim. E ele é meio bugado, esse peixe. Eu quero que vocês vejam o bug, pra vocês verem como é bizarro, assim. Eu acho que esse peixe ainda não tá... Como é um jogo com acesso antecipado, né, galera? Eles não devem ter acertado completamente o layout do peixe. Agora bateu, ó. E só porque eu tô gravando, ele não tá indo lá. Esse peixe, às vezes, ele chega a entrar lá no meio do mato, galera. É engraçado que você tá, parece que você tá pescando uma onça, porque tá lá no meio do mato, tá ligado? A linha. Aí, deixa eu ver, veio o primo dele, ó. Aquela hora foi o Brez, depois foi o outro, agora veio o Brez de novo. Tá vendo? A isca serve pros dois tipos, tá, pessoal? Então, eu não sei o que que muda entre um e outro, se... Você vê que eles têm um pouquinho de diferença de cor, de textura, né? Eles são meio diferentes, mas aparentemente é o mesmo peixe. Deve ser uma raça paralela. Vocês viram que dá certo. É só fazer isso que eu falei. Vem aqui no meio do rio, entra dentro da água. Nesse ponto aqui, sempre atira perto daquela árvore lá. E vai puxando igual puxa o Bess. Tá? Vou tentar pegar só mais um pra ver se ele buga. Pra vocês verem. Se não der certo, o dia que der eu tento gravar e mostrar pra vocês. Mas é engraçado pra caramba. O peixe vem voando. Primeira vez que aconteceu isso comigo, eu achei que era porque eu tava upando o vídeo no YouTube. E achei que era por causa do lag, né? Do lag. Sei lá, cada um fala de um jeito. Mas não era, cara. Agora eu não tô upando vídeo nenhum aqui. Meu PC tá normal, rodando só o jogo lisinho. E o peixe continua dando esses bugs bizarros, velho. É muito engraçado. E eu acho que... Travou a vara aqui, pô. Aí, agora foi. É um peixe gostoso de se pescar, porque quando ele vai pro meio do rio ali, você vê que ele briga bastante. Principalmente os maiores, tá, pessoal? Os maiores são os que mais brigam. E brigam mesmo, eles puxam muita vara, mais do que o Bess ainda. E ele dá um salto também. E ele, por ser compridão, você vê ele dar um salto, ele fica até mais bonito do que o Bess. Isso quando ele dá um salto por cima da árvore, né? Aí fica estranho, mas... Bem. Vamos tentar pegar mais um só. Se vocês puderem falar pra mim aí o que vocês preferem, vídeos mais longos. Eu tô fazendo um padrão de no máximo 15, 20 minutos, tá, pessoal? Mas se vocês acharem que ainda é muito, que tem que diminuir um pouco, eu tento fazer menor. A gente sabe que tutoriais e essas coisas não tem como seguir essa regra, porque tutorial a gente tem que falar bastante coisa, que é importante, então nem sempre dá pra ficar fazendo edição, tá, pessoal? Mas nessa parte de gameplay aqui, de demonstração, de dicas aqui, enroscou ali. Ah, foi até bom enroscar. Não, não enroscou, não. Depois eu vou ensinar um truque pra vocês, pessoal, que vai ser muito útil pra muita gente aí. Que é quando dá enrosco, tá? Tem como tirar esse enrosco sem estourar a linha, sem apertar a tecla B pra cortar a linha. Eu vou ensinar vocês a fazer isso. Às vezes dá certo, às vezes não. Mas, pra quem é pescador aí, sabe que tem como tirar enrosco, tá? Só que, às vezes consegue, às vezes não. No jogo é o mesmo esquema. Às vezes você consegue arrancar o enrosco, e às vezes não. Mas vai evitar vocês perderem muita isca aí, tá, pessoal? Muita isca artificial, porque eu já perdi várias. E depois eu falei, eu vou tentar fazer o esqueminha lá de tirar enrosco, né? Vamos ver se dá certo no jogo. Já que o jogo é um simulador, né? Vamos ver se dá certo. E não é que deu mesmo? Agora dificilmente eu perco isca, né? Bem, galera, eu não vou prolongar muito o vídeo, não. Já queria mostrar o bug pra vocês aqui, mas não tá dando pra pescar ele agora. E eu quero mostrar... Eita! Eu quero mostrar pra vocês aqui, falar um pouco sobre esse peixe. Tá, vamos lá. É o seguinte, esse peixe, eu vou sair da reserva aqui, vou perder meus 20 contos, pelo menos não perdi tanto. Até que eu não perdi tanto não, o total deu 151 na minha pesca. Mas beleza, eu vou mostrar aqui pra vocês. Ó, o peixe, que é aquele peixe lá, é esse aqui, ó, é o pique. O pique, ele é aquele peixe que tem a carteirinha amarela, ou seja, você só vai poder pescar ele com licença, tá? Com essa licença aqui, você já tem a Basic Missouri License, tá? Que é a licença que você pode pescar, mas não pode levar, tá? E como ela tá amarelinha, só aquele peixe que você não pode levar, os outros você pode. Tá? Então não comprem a licença básica, porque você já tem ela.
vocês vão comprar essa aqui, ó, de baixo, que é a licença Advanced. A Advanced, ela custa 250 a mais do que essa aqui, o Limited, e ela é pro resto da vida, e 250 a mais ganha aí numa pescaria, tá, pessoal? Principalmente já tá pescando bez aí, rapidinho você pega, tá? Eu já ensinei vocês a pescar o catfish, vocês viram que o catfish dá uma boa grana também, ele só é mais demorado pra pescar. Então vocês peguem, juntem esse dinheiro aí, vocês já vão estar com dinheiro inicial, por isso que eu tô com pouco dinheiro agora, eu tava com quase $1,000 lá, né? Porque eu comprei essa licença, tá, pessoal? Então eu gastei os $750 pra comprar essa licença e comprei algumas outras coisas também. Inclusive, eu fui dar uma pescada nessa nova reserva aqui que eu desbloqueei, que o valor da Advanced dela é 2.250, que você pode levar os peixes. Então lembre, a básica, pessoal, não pode levar o peixe, tá? Principalmente se for uma reserva, assim, desbloqueada. Pode ver, ó, pra mim tá todos vermelho. Se eu comprar a básica, esses aqui vão ficar verdinho, eu acho. Eu não sei se vai ficar verdinho, tá? Ou vai ficar tudo amarelo. Porque eu não testei. Vamos fazer um teste aqui agora? Vamos comprar aqui a básica por um dia pra ver o que que acontece? Pra não ficar falando não sei, não sei, não sei, vamos fazer um teste. Vamos vir aqui na segunda página, vamos comprar aqui a básica por um dia. Buy license, closed. Vamos ver o que que deu. Aí, ó, tá vendo? Ficou verde só os dois primeiros peixinhos, que é o peixinho que você tem lá na primeira reserva, que é o Bluefish e o Crap lá, né? Ou sei lá como é que fala o nome desse peixe aqui. E esse aqui que é o Panfish, que é o Bluefish, né? Esse Wally aqui você não consegue pegar. Aliás, você pega ele, mas você não pode levar pra casa, porque você tá com a licença amarelinha, ou seja, você pode pescar ele, mas não pode dar um keep nele pra levar pra casa. Se você comprar a licença Advanced, vou mostrar pra vocês aqui, vou gastar mais dinheiro aqui. Olha como eu sou bonzinho com vocês. Vou comprar aqui a licença Advanced por um dia. Foi, close. Já foi 70 pau pro saco, mas beleza. Nem vou pescar ali porque custa 200, faz 180. Ah, pior que dá pra mim pescar assim, eu vou ir pescar um dia lá. Aí, tá vendo que já liberou? Agora tá verdinho. Então eu posso pescar por um dia aqui, por 24 horas aqui nessa reserva. É 24 horas real, tá, pessoal? Não é do jogo. Então eu tenho 24 horas pra pescar dentro dessa reserva aqui. Posso passar 5, 6 dias lá dentro do jogo, né? 5 dias do jogo. Mas eu tenho 24 horas da vida real pra jogar lá dentro, tá? Voltando aqui na reserva, você já sabe que pra vocês pescar esse peixe que eu dei a dica hoje, é esse pike aqui, vocês têm que comprar a licença de $750 lá. Ou então pagar por dia, né? A escolha de vocês, pagar por dia, por semana ou por mês. Eu acho muito mais vantajoso comprar, até porque é uma licença baratinha. 750 você ganha rapidinho aí. Eu, na hora que eu tava gravando, gravei o vídeo do Catfish ontem. Eu tava com menos de $100 aqui hoje, vocês podem ver que já tô com 300 e pouco, então vocês ganham muito dinheiro no jogo rapidinho, então é desnecessário ficar pagando por dia, tá, pessoal? Vocês podem aí pescar esse peixinho aí, vocês viram que ele é um peixinho meio esquisito, ele é comprido, né, ele parece uma linguiça, uma calabresa, né, sei lá como é que fala, não sei, sei lá a comparação usar pra esse peixe, né? Mas ele é bem legal de pescar, tá, pessoal? Ele briga bastante igual o bass, tá? Ele é forte também como o catfish, então ele é meio que uma união dos dois, o catfish com o bass, assim, em relação à pescaria. Ele é forte, ele às vezes... Os grandes, tá? Os pequenos nem tanto, mas os grandes, eles chegam a brigar muito tempo na vara. É difícil tirar ele. Isso quando ele não buga, né? Quando ele vai lá pro meio do rio, ele não buga. Mas quando ele entra lá pro meio da floresta lá, fica até bizarro. Você tá pescando uma onça dentro do mato, porque a linha fica lá pra dentro do mato. Mas eu acredito que eles vão consertar isso aí logo, logo. Mas é legal pescar esse peixe, tá? Vale a pena vocês comprar licença aí só pra pescar ele. E sem contar que é um peixinho a mais, né? Vou demonstrar aqui pra vocês a pontuação que ele te dá, né? Eu não vou conseguir mostrar mais porque eu já saí da pesca, da pescaria. Mas ele te dá aí em torno de mais ou menos... $4, $5 por peixe, tá? E ele te dá uma pontuação boa que nem o bass, tá? Ele só é um pouquinho mais complicado de pescar do que o bass. O bass você bate um atrás do outro, ele não. Ele é mais complicadinho, vocês viram ali que nem sempre pega. Mas é o jeito de pescar esse peixe é esse. Você tem que ir naquele local que eu demonstrei, e ali entrar dentro da água e jogar no cantinho ali pra você pegar ele. Se você tentar jogar em outro lugar, provavelmente você vai puxar um bass, porque aquela isca também serve pro bass. E, ou então vai puxar aí, porque às vezes acontece de você puxar aí um black crab, como esse aqui que é troféu, ou então um white crab, que é esse aqui, e puxar eles como troféus, tá? Com essa isca artificial aqui. Acontece, quando vocês forem pescar, joga naquele cantinho que eu mostrei ali, porque as chances de puxar ali esse peixe, em vez de puxar um bass ou um outro troféu aí qualquer, vocês puxam, vocês usam, vocês jogam ali onde eu mostrei, beleza? Fica aqui mais esse tutorial aí de pesca. Um abraço pra vocês.